família, tá começando mais um vídeo e se liga no que eu trouxe pra vocês hoje, mano. C4, filho, daquele jeitão, mano, pesada demais. Se inscreve no canal se tu for inscrito, deixa aquele likezão malado pra nós, tamo junto demais, filho. Pega, que é brava, chama. Salve família, estamos aqui com o Richard, proprietário da C4. Mano, se liga nessa barca, que é grande. Mano, conta um pouco da história desse carro aí, tudo que foi feito nele pra gente aí, mano. Então, mano, C4 é meio café com leite, suspensão, ar baixo, rodinha 19, pneuzinho 215, 35. É, 19 é mosca branca, né, mano? Tá linha 9,5 atrás. É duas talas, né? Duas talas, 8,5 na frente. E só deu um trabalhinho pra conseguir encaixar ela, mas um parceiro meu deu um jeito. Primeira vez na fissura, fui, baixei o carro, tudo regaçou com o paralama inteiro. Nossa. Deu. Aí depois tive que fazer uns trampos nele, aí já mandei fazer tudo. Isso é louco, mano, o carro é confortável pra caramba. E seguinte, mandou mensagem pra mim, mano, bora gravar logo que já vou desmontar o carro. Você não tá nem sabe, família, o que eu vou fazer com esse carro. Vai vender o carro, mano. Vai desmontar. Último rolezinho dele. Último rolezinho. É, e o coração tá como? Nossa, nem faz, mano. Vai dar um aperto no coração, mas fazer o quê, né? Tem que. Vai vir próximo projeto. Vai, né, vir, mano? Um outro projetinho aí. Vamos ver o que Deus prepara pra gente aí. É, top demais, família. Mano, quiser mandar um abraço pra alguém? Então, mandar um abraço pra minha mulher também. Sempre tá comigo, minha mulher, meu filho, minha família. E esse... que tá sempre comigo na correria aí, no dia a dia. É, top e demais. E o Digão também, é o G7, o Tigres, funaria e pintura, que fez a funaria do carro inteiro pra mim. Parceiraço mesmo, assim, amizade de 100%, mano. Ele e os parceiros lá, não tem pra ninguém, mano. Então, falar pra você, mano. Os caras que tá comigo é só nego gente boa mesmo. Agradecer o... Alô, Words, que tá filmando o bagulho pra mim também. Pô, tamo junto demais, pô, você é doido. Top demais. Vambora aí. Mais e mais desse carro aí, daquele jeitão, família. Tamo junto, mano. Aquele abraço. Galera, tamo junto. To get the bag, ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's what money be in my bag. I don't think I feel all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball, roll it a wrist, and diamonds are froze. She wanna fuck, dominoes, taking it down, dominoes. They kick it out, adios, stacking the bread, loud the door. Hold the wrist though, don't know where to switch though. Got my bands up, think I need a branch, yo, we keep it lit. I can't let these niggas miss us. Talking crazy, think you might get stitched up. I know why they ain't know me, so I switch spots. Now we're running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me, cause she know I get guac. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't know me, so I switch spots. Now we're running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold up, weed in the whip, got rolled up, 32 G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit, saw me walk to the whip, every night get lit, me and Uno for the hit. Driven to deep left field and gone. Bada boom, bada.
bada bing. Bout cash, bout bling. Go ahead, make it ring, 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 ring. Told the thotty ring a ding, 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 ding. Whole squad need chains and rings. Loud smoke, some amazing things. Yeah, rip it open and I run in the neem. It's copping on it, even if I don't need it. Bands on me, left the cash is me. It's just thank God, thank God, thank King. And real friends, you don't know the